السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, em primeiro lugar, louvamos a Allah subhanahu wa ta'ala por ser o merecedor por excelência de todos os nossos louvores, pelas inúmeras dádivas com que nos tem agraciado. Louvamo-lo pela graça do mês de Ramadan, pelo Shawwal e agora pelo reinício do nosso programa de tafsir. E nós estávamos no Surat Al-Ma'ida, na altura quando paramos por causa do jejum de Ramadan, nós paramos precisamente no versículo 26. E hoje, insha'Allah ta'ala, vamos retomar o nosso programa de tafsir a partir do versículo 27 do Surat Al-Ma'ida. E neste versículo 27 do Surat Al-Ma'ida, e os versículos subsequentes, o Corão al-Karim, precisamente o Surat al-Ma'idah, faz uma nova abordagem. No passado, o Corão al-Karim, Surat al-Ma'idah, falou-nos do povo de Israel, da sua rebeldia, a maneira como constrangeram Nabi Musa alayhi salam, este homem que foi enviado por Allah subhanahu wa ta'ala para guiar o povo de Israel. Então, depois desse episódio, o Surat, então, aborda um outro assunto de extrema importância. E aí vamos ver alguns contornos da dimensão da mensagem do Islã. Muitos de nós, qualquer muçulmano, acredita que o Islã é um código de vida completo. Talvez ainda muitos muçulmanos só têm essa expressão, mas não têm a noção da dimensão desse facto. Nós ainda não estamos cientes dessa afirmação, que o Islã é um código de vida completo. O que é que nós estamos a querer dizer? Porque entre esta teoria e aquilo que é a nossa prática e a nossa compreensão do Islã, revela uma enorme discrepância entre o conceito e a aplicação desse conceito na vida cotidiana. Nós, quando estamos a dizer que o Islã é um sistema de vida completo, estamos a dizer que o Islã abarca, a sua legislação abarca todas as esferas da vida do ser humano. Portanto, se na prática a vida do ser humano não se resume apenas ao lado espiritual, mas também tem um lado material, então estamos a dizer que o Islã também, da mesma forma que regula a vida espiritual, a relação entre o servo e Allah, regula também todo o sistema social. Daí que o Islã, quando é implementado em qualquer geração, em qualquer canto do mundo, o Islã não vem funcionar como bombeiro, não. Ele próprio estabelece o seu sistema social ligado ao princípio fundamental que é a crença em Allah. Porque tudo emana de Allah. Começa de Allah e termina em Allah. Esta realidade sobre o Islã, pelo menos nos dias de hoje, deve ser profundamente compreendida pelos muçulmanos. O Islã não é apenas um sistema espiritual. O Islã não é apenas um caminho para o Jannat,
quando no mundo adotamos caminhos diferentes para alcançar a felicidade almejada, longe do Islã. Isso nunca foi Islã, não é Islã e jamais será o Islã. Pode ser qualquer outra coisa, menos o Islã. O Islã, um código de vida completo, pressupõe isto. O Islã abarca todas as esferas de vida. Então, nestes versículos aqui, a partir do versículo 27, vamos ver a abordagem do Corão em relação a um dos grandes desafios de qualquer sistema social. Qualquer sistema social, quando começa a oscilar, o mal começa a se propagar com muita rapidez e os maldosos começam a tomar a dianteira e a orientar a vida social das pessoas, então significa que estamos perante um abismo. Por esta razão, o Islã, depois de purificar as almas, depois de estabelecer um sistema de preparação e educação de um muçulmano saudável em termos espirituais, também procura estabelecer na prática um sistema social onde reina a tranquilidade, o sossego, a segurança. Isto é, o Islã não quer nem admite que os honestos estejam a viver com medo, estejam a viver ameaçados. Numa sociedade muçulmana, na verdade, só o criminoso é que vive com medo. Aquele que não é criminoso não pode viver com medo. Esta é a realidade sobre o Islã. Mas o Islã, quando quer nos apresentar isto, a maneira como combate a criminalidade, na maneira como estabelece as bases da tranquilidade social, da estabilidade social, o Islã apresenta-nos primeiramente, faz uma introdução que é, traz uma história introdutória para este assunto. E vai buscar, nos confins da história da humanidade, vai buscar o exemplo do mal e o exemplo do bem, personificados nos filhos de Adam, alayhi salam. Então, por esta razão, o versículo começa assim: Bismillahir Rahmanir Rahim. Watlu alayhim naba abnai Adam bil haqq. Conta-lhes, ó Muhammad, watlu alayhim, recita para eles naba, a notícia, a história, ibnai Adam bil haqq, dos dois filhos de Adam, com a verdade. Recita essa história. Conta-lhes essa história com a verdade, porque no Corão al-Karim não há senão a verdade. Então, conta-lhes essa história com a verdade, porque nessa história reside a origem do bem e do mal. Quando, o que é que aconteceu? E aqui, mais uma vez, esta história, vamos encontrar também a Bíblia, conta esta história. Mas a diferença é que o Corão al-Karim, uma vez já explicamos isto, quando conta-nos estas histórias, não se preocupa em indicar nomes, lugares, datas, porque isso não é relevante. O Islã, o Corão al-Karim, quando nos conta uma história, só traz os elementos essenciais para a nossa instrução. Se a data é relevante, vai trazer. Se os nomes são relevantes, vai trazer. Se os lugares são relevantes, vai trazer. Se nada disto é relevante, simplesmente ignora. Porque não quer amarrar as pessoas a esses aspectos secundários. O objetivo da história no Corão é para extrair lições. É para meditação, é para contemplação. وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ. Conta-lhes com a verdade a história dos dois filhos de Adam alayhi salam. O que aconteceu com eles? إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا. Quando eles apresentaram uma oferta a Allah, qurban, aquilo que nós fazemos também no Eid al-Adha, quando imolamos o animal, estamos a sacrificar o animal para Allah.
Então, esta prática já vem desde o tempo de Adam alayhi salam. Iz qarraba qurbanan, quando eles apresentaram uma oferenda a Allah subhanahu wa ta'ala. Então, os dois apresentaram. O primeiro apresentou um qurban, o outro também apresentou seu qurban. فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا, mas o resultado foi diferente. فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا, mas o qurban de um foi aceito, وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ, e do outro foi rejeitado. Os dois apresentaram qurban, mas Allah aceitou de um e rejeitou do outro. O que é que aconteceu para Allah rejeitar o qurban de um e aceitar o qurban do outro? Mais adiante, o versículo irá clarificar isso. Mas vamos a um ponto muito importante. Aquele cujo qurban foi rejeitado encheu-se de ódio, inveja, raiva, teve ressentimentos contra o irmão. Na verdade, não foi o irmão quem rejeitou. Quem rejeitou foi Allah. Mas ele enche-se de ódio contra o irmão, porque o seu qurban foi aceito. Então, este sentimento de revolta, ele manifestou na seguinte decisão que tomou. Disse, قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ, e ele está a jurar. Usa o lam, usa o nun com shadda e diz, لَأَقْتُلَنَّكَ, como quem diz, juro por Allah que eu vou te matar. Já viram a origem do mal? Allah não aceitou seu qurban, mas ele viu o qurban do irmão a ser aceito. E aqui não vamos entrar em detalhes. Os álimos também, nos seus livros de tafsir, trazem muitos detalhes relativamente a esta passagem. Mas eu não quero entrar para esses detalhes. Só quero deixar apenas assim um versículo tal como está. قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ, juro que vou te matar. Então, qual foi a resposta do irmão? Como é que ele respondeu à ameaça? قَالَ, porque cada um revela o que é. É por isso que o árabe diz فَاقِدُ الشَّيْءِ لَا يُعْطِيهِ. Quer dizer, aquele que perde algo não poderá dar. Quer dizer, aquele que não tem, não vai dar, porque não tem. E depois o árabe ainda mais diz, كُلُّ إِنَاءٍ بِمَا فِيهِ يَنْضَحِ. Todo recipiente lança o que contém. Se o recipiente tem água, contém água, naturalmente é água que vai despejar. Se tem sumo, é sumo que vai despejar. Se tem cerveja, é cerveja que vai despejar. O recipiente não inventa o líquido que contém. Depende do líquido que está lá dentro. Então, este como o seu coração encheu-se de ódio, raiva, vingança, só poderia despejar esse tipo de sentimento. E o outro não tinha nada disto, o seu coração era puro, naturalmente só iria despejar pureza. Por esta razão ele respondeu nos seguintes termos. قال, ele disse, إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Aqui deu-nos logo a causa que faz com que Allah aceite ações de uns e rejeite ações de outros. إِنَّمَا, na verdade, somente, إِنَّمَا, somente, يَتَقَبَّلُ اللَّهُ, Allah aceita, مِنَ الْمُتَّقِينَ, dos tementes. O temor é a razão para a aceitação das ações. Se Allah não aceitou a tua ação, então procura o seu temor para com Allah. Se você não tem temor, naturalmente Allah não vai aceitar. Allah só aceita a ação daquele que tem taqwa. Faz somente para agradar Allah, faz por temor a Allah. Esta é a razão. É isso que deve preocupar o criminoso. Quando a vida lhe corre mal, não pode culpar os outros. Tem que olhar para si mesmo. Porque ele perdeu algo precioso que é o taqwa.
Agora, algo que você não faz para Allah, como é que você espera que Allah aceite? Você fez para mostrar às pessoas. Você fez para granjear a simpatia das pessoas. Como é que esperas que Allah venha aceitar? Allah só aceita aquilo que foi feito somente para Ele. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Implicitamente, este irmão estava a aconselhar o irmão. Olha, se Allah rejeitou teu qurban, é porque você não conseguiu concretizar o taqwa. Vasculha dentro do seu coração, concretiza o taqwa e Allah vai aceitar. E mais uma vez, ainda mostra-lhe as consequências nefastas do crime que está prestes a cometer. Diz: "La'in basatta ilayya yadaka litaqtulani", se tu esticares a mão para me matar, "ma ana bibasati yadi ilayka liaqtulak", eu jamais farei isso. Quer dizer, eu não esticarei a minha mão para te matar. Quer dizer, não vou pagar o mal pelo mal. Este é o coração puro. O coração, quando é puro, é um coração temente. Por mais maldade que haja em seu redor, não tem outra maneira de agir senão em conformidade com a sua crença e com a sua pureza. E vejamos, também está aqui implicitamente outra coisa. Ele diz: "La'in basatta ilayya yadaka", se tu esticares a tua mão, "litaqtulani", para me matar, "ma ana bibasitin". Estimados irmãos, há outro ponto que está a surgir aqui, mas vamos para o primeiro. Eu não esticarei, eu não farei. Não vou esticar minha mão para te matar. Se tu fizeres, eu não vou fazer o mesmo. Não é por incapacidade. Muitos de nós, às vezes, quando olhamos para um crente porque fizemos-lhe mal e ele perdoou, pensamos que é parvo. Pensamos que é incapaz. Às tantas, este crente tem maior capacidade do que você imagina de fazer, talvez, 70 vezes mais do que aquilo que você fez. Mas é o temor, é a pureza que lhe impede de fazer isso. E nós pensamos que ele é parvo. Olha, fulano, a maneira como aquele fulano falou contigo, se fosse eu, sim, é por isso que não és. Então, nem todas as vezes o crente deixa de fazer o mal por incapacidade. Ele também é um ser humano. É uma questão, é opcional. Cada um escolhe. A outra coisa que está aqui implícita é que, vejam, ele, quando disse ao irmão, "la'in basatta", se esticares a mão, usou o verbo. Mas ele, em resposta, quando disse que eu não vou esticar, já não usou o verbo. Não usou o verbo. Disse: "ma ana bibasitin". No início usou o verbo e aqui já não usa o verbo. Por quê? O verbo tem a ver com o tempo. Por isso mesmo divide-se em modo presente, pretérito perfeito e futuro. É assim. Enquanto que o nome, o substantivo, não tem nada a ver com tempo. Quer dizer, para uma pessoa chamada Muhammad, ele ontem era Muhammad, hoje é Muhammad, amanhã vai continuar Muhammad. Agora, o verbo já não é assim. Se eu digo que comi, percebe-se que foi no passado, não é agora. Porque agora teria dito como, agora comerei no futuro. Então está regulado em função do tempo. E ele, quando deixa de usar o verbo, está a dizer: olha, meu irmão, fique descansado. Se tu esticares a tua mão, tu vais esticar num determinado tempo. Mas eu, no passado não fiz, agora não vou fazer e no futuro não farei. "Ma ana bibasati yadi ilayka liaqtulak". E por que eu não faço isso? Por incapacidade? Não.
por uma razão única. Inni akhafu Allah rabbal alamin, porque eu tenho medo de Allah, o Senhor dos mundos. Só isso. Vejam o bem, como é que funciona. O bem só sabe fazer o bem. Não é por incapacidade para fazer o mal. É que a pureza que reside dentro da pessoa de bem não lhe permite fazer algo de mal. Mesmo que o mundo todo faça o mal, o bem não está com a maioria. Quando faz mal, faz. Quando faz bem, faz. Em função da maioria, a maioria que vence. Não. Mais uma vez, este irmão ainda continua e diz: Inni uridu antabu abithmi. Se tu fizeres isso, se me matares, eu quero que fiques com o teu pecado. O pecado de ter pensado em matar-me, o pecado de me matar inocentemente. Portanto, só o fato de matar já é um pecado. Mas também pensar e planejar em matar já é outro pecado. É por isso que ele disse: Inni uridu antabu abi ithmi wa ithmika. Eu quero que tu fiques com o pecado a dobrar. O meu pecado por me teres morto, apanhas pecado por me teres morto inocentemente, wa ithmika, e o teu pecado por teres pensado nessa ação. E qual será o resultado disso? Fatakuna min ashabin nar, porque assim serás dos habitantes do inferno. Wadhalika jazaa'u dhalimin, e o inferno é a recompensa dos injustos. Nós vamos parar aqui no versículo 29 para sexta-feira, insha'Allah ta'ala, reiniciarmos a partir do versículo 30, porque a história ainda não terminou. Ouvimos primeiro o bem a falar. Agora falta ouvir a reação do mal. Como é que o mal reagiu? Ouviu o conselho? Continuou no caminho do mal? Isso é o que nós vamos, insha'Allah ta'ala, descobrir na sexta-feira. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.